Coloquei uma cobertinha no reminho. Nossa, não, parou o barulho da. O bonitão aqui tá acordado? Dormindo que não tá. Nem o cachorro tá aqui, mas aí eu não sei. Ah, tá. Se eu for lá, vai falar que ele tá dormindo, com certeza. Ai, faminta! Nossa, acordou rapidão. Ela anda muito bonitinho. Ô, Tabi, eu acho que é a exclamação cheats. Eu não sei, que aparece os códigos que eu uso. E eu, se eu não me engano, deve ter esse código lá. Como é que faz? É porque eu não sei o nome da tecla. É a chavinha. É a chavinha. Você aperta Ctrl e a chavinha. Uma chavinha diminui, a outra aumenta. Quando você aperta Ctrl 9 e Ctrl 0, sobe e desce os objetos. Você consegue colocar a altura que você quiser. Meu, como é que eu. Vamos ver. Agora eu posso descrever o apocalipse para outros sims. Tão bonitinho, né, esses bichinhos? Caraca, já é segunda! Nossa, ela não fez nada! Ela só dormiu! Ela só dormiu. Quando eu jogo, eu só aperto a tecla do acento agudo e a da chavinha. Então, o meu não é acento agudo. É a mesma tecla, só que o contrário dela, sabe? Pra mim são essas duas. Do lado do P e a outra que tá do lado. É, então, é igual o meu, o Mucilão, é igual o meu final de semana também. É igualzinho o meu final de semana. Paga as contas, depois pega a correspondência. Não tem, era isso mesmo. Mano, ela fica querendo ostentar que ela é materialista, mas não tem nada aqui. Ai, tem sim, tem sim, tem sim. Tem sim. Bom, amiga, só tem essas duas coisas. Cara, eu vou comprar um tapete, sei lá. Pra ela parar de ficar enchendo o saco. Nossa. Minha mão tá cheirando pãozinho de coco. Cara, se você nunca comeu esse pão, você não sabe o que você está perdendo. Esse pão é top. Com coisa doce, então, tipo geleia, Nutella, manteiga de amendoim que seja gostosa. Fica muito bom. E o de milho também é maravilhoso. Ai, eu amo. Ai, enfeite de jardim, verdade. Vou comprar uma planta. Não tô vendo a live por causa da facul, mas o sub é seu.
pelos 4 meses, meu amor chato. Oi, Bia! Olha essa flor, que bonita! Ai, que fofo! Vou botar essa planta aqui. Ai, essa é linda. Tem algum lugar que eu possa pôr? Não. Ah, tem. Eu vou pôr aqui. Ai, adoro uma florzinha. Olha, tem um tal coisa assim, nada resolve aqui. Ai, finalmente veio isso aqui. Ó, coloquei um toca-disco aí. Crosley. Opa. Assim eu já acho que flutua, não? Não, talvez. Talvez um pouquinho. Um quadro, talvez? Mystic Riquete! Acho que eu falei errado. Muito obrigada pelo sub, seja muito bem-vindo, manda amor, chato. Mas assim, eu tenho a impressão de que eu falei errado. Sei lá. Admirar nova posse, vai, querida. Tá. Vamos. Cruzes, que alto. Onde é que eu tô? Ah, eu tô nesse lote, merda. Ah, ele tá triste? Ah, ai, gente, eu não li direito. A menina falou que o Travis é um doce que ela já se apaixonou. Por que ele tá andando assim? E tirar umas férias remuneradas, vai. Por que ele tá andando assim, com a mão assim? Sentar-se em conjunto. Cara, tá triste porque ele tá triste. Eu acho isso tão ridículo. Para, garota. Ai, para de fazer isso, menino. Que preguiça, preguiça. Eu quero pedir uma bebida pra mim. Pra mim. Grapo Blanco de Granite Falls. Quero esse, esse vinho chique. Ui, tô com frio. Na verdade, eu não preciso usar essa roupa. Eu posso usar...
Ah, eu vou usar essa aqui, ó. Olha ela aproveitando um bom vinho. Cara, tem muita gente aqui. Vamos pra um lugar só mais íntimo e tals. Que eu selecionei? Ah, tá. Ixi, que música é essa? Você quer ser meu namorado? Quer ser meu namorado? Cara, não tem essa opção, velho. Acho que é lugar de gente rica que fica tocando essas músicas. Declara amor eterno, pedir para ser namorado, isso. Ele é meu namorado! Alegro o dia dele. Sai daqui, porra! Ouvindo a nossa... Oh, ele pensou que não gosta dela, que eu vi. Expressa ternura, expressa ternura. Ela é ciumenta, não lembrava disso. Por que que diminuiu o coração? Almas gêmeas! Ai, gente, eles são almas gêmeas! Eu amei! Gente, eu quero... Ai, eu não gosto dela, vou tratar ela mal. Eu passei pra ela. Foi pra ela que eu passei, gente, a corrente. Fingir levar tapa. Ela levou tapa. Gente, será que eu consigo entupir aqui? Entupir ralo. Vai, vai, vai. Sai daqui, porra! Entupi em uma, hein? Vou pra minha casa agora. Eu vou pra outro canto e entupo outra privada. É, então, não foi fingir, não. Ela tomou um tapa. Foi de leve. Mas tomou. Mia SQF, muito obrigada pelo sub. Seja muito bem-vindo. Manda amor, chato. Ju Bertelli, não, Bertelli, muito obrigada pelo sub. Seja muito bem-vindo. Manda amor, chato. Eu não lembro se eu já tinha agradecido. Ei, não foi um, foi assim, ó. Pikachu, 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 Pikachu. Eu entupi, mas eu reparo. Eu quero aprender. Quero aprender mecânica.
Down him. Que cachorrinho mais lindo. Crimbo. Quixen. Ela quer comer. Vou preparar uma comidinha. Servir, jantar. Cara, ela só faz as mesmas coisas. Deixa eu ver. Ai, cheirinho bom. Bom, vou fazer esse aqui, que é vegetariano. Bolinho de arroz. De onde ela pegou isso? Que é isso? Mas falta um pedaço. O meu namorado tá em casa? Tá mimindo, tá mimindo. Pega uma porção. Mas não é pra comer. Eu quero dar pro cachorro. Ai, caramba. Eu não consigo guardar na geladeira, gente, porque a geladeira não é minha. Por que o cachorro tá chorando? Tira um cochilo aí. Não, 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 não. Eu acho que ele tá triste porque ele quer passear. Deixa eu passear com ele. Ir caminhar. Curto. O cachorro vai acordar o dono, quer ver? Por que ela tá tensa? Ah, ciumenta. Cachorro desmaiou de sombra. É o cachorro, é eu. Tamo tudo cansado. Mudei o nome pra você conseguir falar direitinho. Como que tava o outro? Como que tava o outro, Lemizinha? Misty Recate. Recate. É que aí o problema sou eu, não é seu nome. Eu tenho um problema pra ler nome que é diferente. Deixa eu chamar o bichinho pra dormir. Não consigo, vou dormir na cama dele, então. Cara, eu vou mijar nas calças, se for assim. Tô toda ferrada. Tomar um banho. Ai, gente, eu vou ter que... Cara, que merda. Achei que eu ia pegar mais um dia de folga. Esse vai pro YouTube? Tan, tan, tan. Chegou o momento que se deve escolher entre ser um cientista benevolente ou um malfeitor do conhecimento, bem e mal. Esse tipo de coisa. Você vai ajudar seus colegas cientistas ou frustrar... Bom, eu vou tomar uma ducha aqui.
Dorme lá. Dorme aí um pouquinho. Essa cama é boa, hein? Essa cama é boa. Gente, cruzes. Vai ficar triste. Já tá bom. E pra comer? E pra comer? Ah, é em cima, né? Esqueci. Comer uma refeição rápida. Aqui. Ih, ela não tá com roupa de trabalho. Nem li. E a comida? E a comida? Ai, gente, olha. Tá super bem. Calibrar gelador. Isso aqui? Nossa, nem sabia disso. Tô calibrando, eu. Gritar com um turista, discutir... Cadê a Maura? Maura. Discutir trabalho. Interesses. Discutir trabalho. Gritar com turista. Essa é a Eva, né? Eu vou perguntar sobre o dia dela. Ai, caralho. Perguntar sobre o dia. Cadê a pancake? Vou ficar até tarde. Hoje foi um dia diferente. Encontre um sim fora do laboratório e grite com ele. Opa! Vamos lá. Ué. Agora grita com ela. Agora a gente volta. Só vim aqui pra gritar com ela. Com ele, eu vou... pedir um metal e dar spoiler. Ele vai até lá? Ele vai até lá? Ah, tá. Foi um péssimo dia de trabalho. Oi, Liv! Tudo bom? Fiz sua receita de frango com creme de cebola e ficou maravilhoso. Ai, que delícia! Que bom que você gostou! Vamos ver meu boy.
Chris Evans vai chegar logo. Quer dormir aqui? Ele vai fazer outro bolo. Ele vai fazer outro bolo. É bonitinho que eles são almas gêmeas. Ai, continua bolo branco, cacete. Não, limpa isso. Ai, eu preciso entupir o ralo de mais um lugar. Ai, eu não entupi do meu trabalho. Eu podia ter entupido de lá, né? Nem pensei nisso. Amanhã. Vem um novo dia. Vai lá comer um negocinho. Ser travessa, observar um jogo de xadrez, brincar com pilha de folha. Nem tem pilha de folha aqui. Que flor é essa aqui? Crisântimo. Ah. Fazer um pips. Vai trollar uns fóruns, minha filha. Será que se eu entupir da minha casa funciona? Ah, não, da minha própria casa não dá. Esqueci. Eu vou mandar ela ir correr. Antes do trabalho. Oxe, só foi até ali. Nossa! Ela corre 2 minutos. Ô, preguicite! Nada que eu queira ver. Hoje eu trabalho? Claro que eu trabalho. Tirar um cochilinho. Acompanhar. Eu preciso fazer o que mesmo para ficar concentrada? Tu, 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 tu. Paula, ela tá no no nível 4 da carreira. Gente, deixa eu observar uma coisa aqui. Uma coisa que me irrita aqui é que não tem uma entrada logo aqui, sabe? Não tem uma entrada aqui desse lado. Isso me irrita. E não ter um negócio aqui me irrita também, hein? Que eles têm que dar a volta em tudo pra aparecer, pra vir aqui. Quero fazer um puxadinho. Fazer um puxadinho aqui. Não dá. Mas aqui dá? Tarã.
A gente continua a piscina desse lado aqui. Mesma coisa aqui. Só pra ninguém demorar 2 anos pra chegar nos lugares, né? Porque demora muito aqui. Ai, dane-se. Tá ótimo. Pra que piscina? Não sei. É porque já tinha. Foguete aqui, gente. Eu não sabia que tinha um foguete aqui. E não, o buguete. Buguete não. O foguete não desbugou, gente. Ainda tá bugado. Inventar antena. Eu preciso de 3 metais. Preciso de cristal. Gente, eu não quero mapa do tesouro, eu quero cristal. Cara, melhor eu pedir, porque não é possível. Eu vou pedir. Eu sou ciumento, esqueci. Não quero que ele conheça ninguém. Só eu, ele pode ser só meu. Agora que eu vi que não tem nada aqui, um parapente não. Nada pra segurar se alguém cair. É que ninguém cai aqui, né? Ô, menino, me vê um cristal e me vê um metal e me vê um metal de novo. Não vê, então. Mal educado. Querida, vamos, minha filha. Tá dormindo aí? Gente.
Tá bugando, gente. Ainda bem que tem dois. Minha filha, quem tá bugado é você, não é possível. Bate papo com o robô. O robô não tá nem respondendo, mano. Não consigo. Não consigo. Hoje o dia de trabalho vai ser bem ruim. Já tô vendo. Oi, Liz, eu sei que a gente não é muito amiga, mas você pode me dar um pouquinho do seu material genético? Ai, obrigada, caralho. Deixa uma roupa de banho aí. Vou ficar até tarde. Deixa eu ver se eu consigo inventar. Não consigo. Cadê o Cristóvão? Eu podia cancelar essa ação, né? Cristóvão, filho da puta, não tá aqui. Cara, ela ainda tá insegura. Você! Como que eu mando isso? Dar ordens aos colegas. Clique em um colega na categoria dar ordem. Gente. Gente, eu defini o um negócio com a minha cabeça. Ai. Deixa eu mandar nela. Ai, passou. Mandar cuidar do jardim. Analisar a amostra de DNA. Analisar fruto ou flor. Foi razoável. Rável, não razoável. Turururu. Natasha, Natasha, Natasha. Ela tá muito tensa. Pior que ela é ciumenta, vai ficar tensa sempre, não tem o que fazer. Cara, eu preciso ir concentrada. Ela tem que, tipo, sair daqui e já ir pro. Cara, o que que eu tenho que fazer quando ela tá insegura assim? Quando ela tá ciumenta e tal? Eu não sei. Eu tenho um monte de bonequinho pra abrir, ainda bem que você me lembrou.
Ai, cara, eu odeio o Festival da Colheita, sério. Vamos ver aqui. Esse já temos. Não temos. Já temos. Já temos. Não temos. Então a gente vende três. Cara, eu vou mandar tudo pro conselho geológico. Vai que um deles eu preciso pôr ali. Vou vender os bonequinhos. E só, né? Deixa ela jogar um pouco. Tá tensa. Hoje não tem trabalho? Vamos dar pra ele. Não, que chuta gnomo, cacete. Vamos dar pra ele. Cubo do futuro. Meu Deus! Dá o cubo do futuro que ele gosta. Vamos colocar ele aqui. Pra você, eu vou dar uma torta. Fica pertinho aí. Não fica mudando de lugar, hein? Odeio quando vocês fazem isso. A outra tá aqui. E por favor, me dê muito dinheiro. Torta. Isso aí. Deixa eu convidar meu boy. Eu só tenho ele de amigo, velho. Cozinhar refeição grandiosa. Eu vou fazer isso aqui, porque é o que eu posso comer, que é vegetariano. Maisie Grow. Crayval. Maisie Grow. Deixa eu ver, eu acho que eu vou chamar o Cristóvão pra minha casa. A Elisa, a Maura, a Eva e a Ângela. Ela tá grávida! Deixa eu adicionar todo mundo no meu grupo. Caralho. Formar grupo. Achei que dava pra ir quer dizer, todo mundo junto, né? Mas vamos assim. Come aí, gente, come aí. Deixa eu ajudar ela a melhorar relacionamento ruim com a Eva. Ah, elas brigaram? Conta mais, garota. Ubrona, Branca, deixa eu cantar sobre a colheita.
Eu tenho comida estragada comigo, eu não sabia. Eu acho essa Angela tão bonitinha. Coxinha Noêmia, muito obrigada pelo sub. Seja muito bem-vindo. Manda amor, chato. Linda TFW, muito obrigada pelo sub. Você também, seja muito bem-vindo. Giga 15, muito obrigada pelo sub. Nicolega, muito obrigada pelo sub. Você também, sejam muito bem-vindos, meus amigões. Deixa eu ter uma conversa profunda com ela. É, amiga, eu sei. Uhum. Oi, bem. Maisie Grow, Craval, Maisie Grow, Craval. Será que elas são amigas agora? Colegas. Conhecidas. Perguntar cor favorita. Compartilhar fotos. A gente vai ser BFF, cara. Focar sobre colegas. Opa, pausei. Alegrar o dia. Tá bagunçada a minha casa, só um pouquinho. Bom, vou estar bem lendo o meu livrinho de travessura aqui. Não, esse não. Esse é pra iniciante. Cara, meu personagem... O namorado dela só faz a mesma coisa. Ela tá fazendo lição de casa. Ah, da universidade. Oxe, sai daqui, criança. Ih, esse livro aí já tá manjado. Tá manjado já. Quero. Eu sempre quero ir no... Como assim? Voodoo 5 vezes, mas... Eu tinha que comprar um bonequinho de voodoo e fazer voodoo nesse bonequinho... Ai, doeu aqui. Voodoo nesse bonequinho 5 vezes. Aí passou um cara na rua, fiz voodoo dele mesmo. E é isso. Maisie Grow. Quem é você? Shimmeray Jabin Slawfish. Simbab Krico. Jabin. Shimabu. Funky. Farmu. Funky. Flingle Zips. Flingle Blazalorn. Sula. Yeboo! Oh! Flurba? Oh, Gariz! Bakir! Shadazio! Slufa Vimba! Oh, Dag Dag! Fofocar! Lamina Galpa Watini! Parsip Neeps! Nulets! Corsoy! Shishay! Luck! Storna Flame! Flingle Zips, Flingle Zips. Gente, eles não têm uma foto juntas. Tirar foto com o Chris. Inclusive, gente, eu não sabia que toda vez que a gente tira essas fotos deles, fica salvo.
As fotos que a gente tira aqui, ó, elas ficam salvas no computador, eu não sabia. Nossa, ela é bonita, né? Eu não sabia. Aí um dia eu tirei umas fotos pelo jogo mesmo de uma casa que eu tinha Hey, feito. Jack. E aí eu vi um monte de selfie que eu tirei com a vampirinha. Vocês lembram da vampirinha? Que eu tirei uma caralhada de foto com ela. Todo mundo que ela mordia virava vampiro. E ela tirou foto com todo mundo. Juro, muita roupa. Oh, muita foto. Zephyrus Wanifez Wano Onaber. Oh, oh, Lump. Esse namorado dela parece Capitão América. Então, ele é. Eu procurei Chris Evans na galeria. Carzini Pomeroy. Ah, eu threw ya. Abazirik. Afwash. Shulip. Sai daqui, Nancy. Renguar. Mogari. Goblet Sharky. Pondo. Sula. Quexel. Pepisom Zerf. Zumbus Gnorf Zerf. Batanabi Scansus. Domiva Yen. Pavarani Squamish. Jossiwa Barleen. Yemful. Flores. Fanjib Zaphis. Ivor. Banalay. Zipitam. Quexenas. Lomish. Onquam Rebel. Nibna. É, então, eles fazem super caprichados. Essa daqui, esse aqui tava muito igual. Eu achei bem parecido, pelo menos. Achei bem parecido. Cara, eu vou sair na porrada com você, velho. Querido, só um minutinho. Pronto. Meu bem, não acha isso de mim. E gente, já vi que eu não posso fazer maldade na frente dele. Não posso fazer maldade. Vou deixar congelado aí. Não posso fazer maldade na frente dele. Pena que eu não acho nenhum Robert Pattinson. Deixa eu ver, eu acho que eu nunca procurei. Ó, esse aqui tá legal. Tá parecido? Vamos ver se a gente acha o Noah pra Celina. É, o Noah tá meia boca. Só que não tem nada a ver com o Noah. O de Arcane, vamos ver. Olha, eles fizeram um mó zoião nela. Joe Jonas. Amanhã é sábado. Eu adoro o Alan que fala isso. Ele fala:
Hoje é sexta, amanhã é sábado, e depois é domingo. Eu acho que a Jinx ficaria legal com aquele olho que eu tenho baixado. Oh, Tuga! Smurbs! Smurbs! Acrescentar moldura, madeira clara. Ah. Essa porra desse tênis, velho. Eu preciso trocar. Ai, gente. Calma. Deixa eu ver se tem mais lugar. Acho que não. Vou tirar essa flor daqui no meio do nada. Vamos salvar. Ficou bonitinho, né? Tu falou. Mano, tu falou amanhã é sábado. Eu fiquei em choque pensando que me perdi no dia da semana. Quem dera fosse sábado, gente. Nossa. Quem dera, já pensou? Tomar café da manhã. Salada de fruta. Ah, mano, a menina esqueceu o caderno dela. Garota, vem aqui agora, garota. Você esqueceu sua porra do seu caderno. Onde ela mora? Calma. Calma. Não salvei. Coloquei ela no mundo porque achei que era dela. Eu ia dar pra ela e mandar ela embora. Só que ela mora no mundo. E se eu fizer isso, ela vai embora. E vai pra um lugar aleatório. Tá sozinha, ok. Isso aí. Não tinha como excluir, não? Nem sei, nem tentei, pra ser sincera. Mas eu odeio quando esse tipo de coisa acontece. Tananã. Olha, agora que eu vi que é sexta, eu achei que era sábado, não sei porquê. Eu não vou fazer comida, não. Preguiça. Vamos acompanhá-la. Preciso pintar meu cabelo de novo. De roxo, roxo mesmo. Todo mundo indo sentar no computador. É, querida, me vê um metal? Eu sou chefe deles? Soro de cobra. Olá.
Obrigada. Vou praticar uma análise aqui. O encontro com o Cristóvão foi ótimo. Que bom. Falei com ela uma vez, fica me ligando pra falar dos negócios dela. Eu não quero bater palpo. Papo. Palpo não. Papo, Maura. Sintetizar soro de cobra. Ah, precisa de margarida. Eu tenho. Ai, não deu errado, não deu errado. Ai, que bom. Eu vou testar nele o óleo de cobra. Como é que faz? Ah, vou testar em mim. Calma! Ainda não. Vamos salvar primeiro. É em travessura? Obrigada. Não, não, não. Cadê a Maura? A Maura não tá aqui. Senão eu faria na Maura. Que saco, cara. Vem cá que eu vou testar sua mente. Ou não, não vou não. Aqui é a Maura. Ah, tá grávida! Ah, tá bem? Tá. Eu preciso inventar uma antena parabólica, mano. Deixa eu discutir ideia com ele. Ele não tava funcionando. Vamos ver se... Ela fala que ela não pode vir aqui. Será que é por causa da porta? É, pode ser por causa da porta, né? Não pensei nisso. Cara, chega de conversar, meu. Bater papo. Pra inventar a antena, eu preciso de mais um metal só. O molécula. Me vê um metal? Você, me vê um metal? Acho que não vai dar tempo. Ah, não deu, mas tudo bem, foi bom. Não sei, Paula. Da outra vez que tava o outro laboratório, eu não tava conseguindo nem falar com aquele bicho lá, sabe? Nada ainda.
cara. Esse não tá na tabelinha. Quem é você? Eu já tenho tudo. Oh, esses outros são difíceis, né? Nossa, muito difícil. Eu quero ficar bem concentradora quando eu entrar nesse quarto. Tenho fome? Tenho fome. Toma uma duchinha. Manda um SMS pro seu amor. Ele tá aqui? Come umas sobras. Engasguei. Oi, meu amor. Liguei o ar porque eu fiquei com calor. Oba, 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 oba. Ei, meninona. Já dorme. Ai, subi. Aqui no meu quarto tá quente. Eu tô com, ainda com uma calça de moletom, então... Vixe. Deixa eu ver quantos graus tá aqui. Nossa, tá 16 graus lá fora. 16! Hoje é sábado. Como diz o Alan, hoje é sábado! Olha, o umbilico desceu. Vou ter que abrir pra ele. Por que ele fica andando assim, com a mãozinha pra cima? Reminho! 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 Deixa eu ver. Torneira resistente. Nunca quebrou. Baixo custo de energia. É disso que a gente gosta. Eu sou intimista, né? Sou. Limpar comida estragada. Aprimorar. Eu preciso de dois negócios de aprimoramento eletrônico. Só dá pra comprar pelo... Ai, pelo computador. Encomendar. Peças de aprimoramento. Comprar umas 10 do comum. Cinco.
meu vai ser com baixo custo. Tudo. Esse já tá, né? Uhum. Uhum. Ai, já fez, né? Esse aqui, minha filha. Ah, tá sem peça. Qual precisa? Uma de coisa eletrônico, tá. Coisa eletrônico. Eu fiz um clube para happy hour com os colegas e outro clube para desenvolver habilidade para o trabalho. As habilidades subiram muito. Boa! Pronto, eu vou fazer esse clube agora. Pílico! Vou criar um clube. Vou convidar todo mundo do trabalho. Somente por convite. Requisitos. Carreira. Cientista. Atividade. Diversão e jogos. Jogar xadrez. Usar microscópio. Ler. Nossa, bem de nerd. Nossa, ainda bem que eu não tô de rímel nem nada. Travessura. Travessura pode. Travessura pode. Hackear, lançar feitiços. Cara, isso aqui não tem nada de... Sabotar objetos, pode. Com certeza eu vou fazer isso. Exterior. Andar pelo labirinto, cuidar do jardim. Nada. É proibido. É proibido furtar objetos. É proibido. É proibido preparar drink no bar. Deixa eu ver que mais requisito. Nível de celebridade. Traço. Ah, não. Se for requisito, ninguém vai. Situação financeira. Só rico pode. Eu sou rica? Eu sou rica? Ah, acho que conta com todos os bens. Ah, cientistas. Louquinhos. Local. Podia ser o local de trabalho, né? Museu, mercado. Academia. Casa de qualquer integrante. Casa de qualquer integrante do grupo. Ai, não escolhi a foto. Reminho! Meu amor, você quer sair? Você quer sair?
fazer carinho. Fala, Bia. Esse é muito fofo. Esse é muito fofinho. Tá rolando? Ai, Billy. Que bonitinho. Que bonitinho, fica. Você quer mais carinho, é? Oi. Coisa gostosa da minha vida. Você quer mais carinho? Você quer mais carinho? Mais carinho, meu bem. É. É. Tá ronronando, gente. Muito fofo, né? Esse é muito coitado. Ai, sou apaixonada nele. Ele vai querer sair. Vou fazer xixi, gente. Voltei. Voltei. Não quero geek com, não quero nada. Oba, oba, vai. Já chegou assim. Ele foi e voltou. Oi? Foi e voltou, vocês viram? Deixa eu andando com a mãozinha pra cima. Não sei se ele tá bugado. Tá toda, toda ela. Tá bem divertida. Eu, Matheus, muito obrigada pelos 5 meses. Anda, amor, chato. Cara, eu nem pensei em aumentar meu nível de lógica. Nunca mais, esqueci. Fiquei só na travessura. Tô pelada. Eu acho que eu vou iniciar a reunião do clube, hein? Isso aí! Isso aí! Arrume minhas coisas. Cara, eles estão quebrando minhas coisas. Jogar com Elisa Pancake. Ele é famoso? Ah, ele anda igual idiota. Entendi. Gente, faltou 2 pessoas na reunião do clube. Vou fazer amizade com o pessoal. Deixa eu colocar. É que do microscópio não vai rolar aqui, né? Não tem um microscópio gigante. Social. Ah, ser travesso. Com quem? Todos. Nossa, ela tá morrendo de fome.
o bolo branco do cara. Eu vou mudar, não, vou mudar. Vou colocar ser amigável para todo mundo ser amigo. Atividade doméstica, consertar objetos. Esse aqui é o quê? Sabotar! Não! Na minha casa, não! Oh, fui burra, eu não tinha visto. Eu não tinha visto. Ser amigável com todos, isso. Não tinha visto, gente. Exterior, atividade de inverno. Não. É, daqui eu só tenho videogame. Arte e música. Maisie Grow, Craval. Maisie Grow, Craval. Ah, comer, pode comer, não tem problema não. Não, gente, não. Vou substituir. Cientistas louquinhos. Vamos comprar vantagem. Clube popular. Aperto de mão secreto. Vibração animada, acho que concentradora seria legal. Mas não ainda. Uma jaqueta, ah, legal, uma jaqueta, hein? Jaqueta de couro, jaqueta de corrida. Somos um clube popular. E a gente tem o nosso toquinho. Gente, vamos encerrar a reunião. Pode todo mundo ir embora. Tô cansada, vou dormir. Cara, eles vêm na minha casa, eles bagunçam tudo. Não dá pra fazer aqui, não. É legal fazer um quarto, né, para isso também. Cris, tô dormindo, velho.